Na última temporada fez 20 golos e 16 assistências em 39 jogos. Conquistou 3 campeonatos nacionais ao serviço do Benfica. Início. Bem jogado, atenção à equipa inglesa, pode ser perigoso. Enderby pode ir para o remate, tenta o cruzamento aqui. Podia ter olhos para a baliza. Quis servir Natasha Flint, cá está, jovem, 18 anos, ex-Sheffield United, Mia Enderby. Bem jogado com Emma Coy, visto. Ainda a bola vai sobrar para Mary Obinger. Tira o cruzamento. Cabeçamento de Emma Coy, visto, sem perigo para a baliza de Katarzyna Kidrzynek. Não é um nome nada fácil de pronunciar. Esta guarda-redes que assistir ao primeiro jogo, é normal termos aqui alguns erros no grafismo. Vamos a este lance. Sandy Baltimore a escapar-se. Lá vai a capitã do conjunto francês, Sandy Baltimore. Cruzamento, remate e bola no poste. Remate de Ana Vitória. Muito bem trabalhado este lance por Sandy Baltimore. E remate de primeira de Ana Vitória, com a bola a bater no poste. Ainda a capitã do Paris Saint-Germain tentou o remate, que sai ao lado. Intenção de Sandy Baltimore. Atenção a este lance, pontapé e é um golaço! Que grande pontapé de Amalie Vansgaard. 1-0 para o Paris Saint-Germain e é o momento de inspiração. Foi Ligueli e não Amalie Vansgaard. Número 28, não o número 20. Que pontapé este. Recuperação de bola de Lee Willy a puxar para o pé esquerdo. Que grande gol. Ainda se esticou Rachel Loss. E está feito 1-0. Vi por ali perto a Vansgaard, pensei que tinha sido dinamarquesa, mas não. Foi mesmo colocar a bola jogável. Atenção ao Paris Saint-Germain. Pode ser perigoso. Sandy Baltimore tem ali Vansgaard, pode fazer o 2-0 e já está, mas há fora de jogo. Há fora de jogo, não conta o remate de Amalie Vansgaard. Baltimore. Quando a bola chega a Sandy Baltimore, tudo fica diferente no ataque do Paris Saint-Germain. A receber novamente a capitã do conjunto francês. Ui, que bem jogado. Atenção ao remate, defesa de Rachel Loss. Cá está a Sandy Baltimore, nem de propósito. É de facto a jogadora que vai fazendo a diferença. A expressão do Liverpool. Atenção à recuperação, pode ser o empate. Lá vai o Liverpool. O remate sendo interceptado e à segunda vai ao poste. Ainda há insistência da equipa inglesa. Que grande oportunidade. Natasha Flint a acertar no poste. É a melhor oportunidade do Liverpool nesta primeira parte. Esta é a recuperação de Sari Holland. Primeiro remate a ser cortado por Ana Vitória, que ficou ali agarrada às costas. Depois a bola a chegar às mãos de Katarzyna Kidrzynek. Azar aqui para Natasha Flint, colocou bem o remate. Perdida será o final, exatamente. Final da primeira parte. No estádio Michel Benichou, em Toulouse, Paris Saint-Germain vai vencendo o Liverpool por 1-0. Um grande gol marcado por Jade Ligueli aos 21 minutos. Vamos fazer aqui uma curta pausa, voltamos já a seguir. Na ala esquerda. Kickoff, deuxième période, lancé. Baltimore, tem sido uma dor de cabeça para a defesa do Liverpool, Sandy Baltimore. Atenção, Baltimore já está ali com pouco espaço e há pontapé de baliza. Atenção ao Liverpool, sai aqui o cruzamento de Coy, visto, pode ser perigoso o remate e a defesa de Katarzyna Kidrzynek. Boa chance para o Liverpool. Vai receber Sandy Baltimore e a bola sai sempre redondinha dos pés de Sandy Baltimore, depois a perder Laurina Fazerro, remate e não sei se a tocou ou não, parece que sim, de Katarzyna Kidrzynek. A bola sai à figura, mas sai alta.
Uma recepção de Laurine Fezer. E cá está o pontapé de Miri Taylor. Não me parece que tenha havido toque. Bem jogado, lance estudado, mas há fora de jogo tirado ao ataque inglês. Pique. Sai o cruzamento, ali muito chegado à baliza e vai para as mãos de Katarzyna Kidrzynek. Bom passe de Ana Vitória para Amalie Vangsgaard. Atenção ao Paris Saint-Germain. Vangsgaard, o cruzamento. Ainda vai chegar a Bachmann para o remate. Pontapé de Ramona Bachmann. Defesa de Laws. Atenta à guarda-redes Rachel Laws. Equipa inglesa que volta aqui a ter uma oportunidade para atacar. Atenção. Pode ser aqui o remate, corte providencial da defesa francesa. Ainda o Liverpool, Coivisto. Emma Coivisto tenta o remate, ainda vai à segunda, também não consegue chegar à baliza. Tinha Mary Obinger, só teve olhos para a baliza, Emma Coivisto. Mais uma vez a pressão do Liverpool a dar resultados. E temos gol do Liverpool. Minuto 57. Estávamos a ver a repetição de um lance. E, entretanto, ouvimos a celebração. Empate para o Liverpool. E, pelos festejos, terá sido Natasha Flynn. Lançamento da linha lateral. E é mesmo Natasha Flynn. Quem mais? Agora com o remate bem colocado. Jogadora ex-Leicester e Celtic. Fazer aqui o empate para as Reds. De certa forma, a premiar. Bem jogado, Nicole Payne já fugiu. Cruzamento! E ali um corte perigoso. Bem jogado, índice, cruzamento e quase chegava Natasha Flint. O cruzamento sai muito baixo, a bola ainda a sobrar para as jogadoras inglesas. Pode ser que o pontapé sai mesmo e sai perto do alvo. Era um grande gol. Já tivemos dois bons gols neste jogo. Remate de Ligo Eli e também o de Natasha Flint. São dois. Ui, mais um passo arriscado. Iana Daniels. Deixa para o remate de Missy Kearns, defesa de Katarzyna Kidrzynek, na existência das Reds. Cruzamento e a pontapé de canto para o Liverpool. E Kearns, jogador que entrou há poucos instantes. Giro de cabeça, atenção ali ao perigo e defesa para a fotografia de Katarzyna Kidrzynek. O crescimento foi de Taylor Ince. Missy Kearns. Ui, bom pormenor de Iana Daniels, também entrou bem esta jogadora belga. Depois tentou o remate que sai fraco. Para Ana Vitória. Bom passo para Amalie Vangsgaard. Só o remate que sai muito ao lado. Na Vitória que tem estado menos em jogo. Ser substituída por Sangaré. Atenção a este lance, pode ser perigoso. Baltimore. Ai, a ideia era boa, mas o passo não. E Paris Saint-Germain pode ser aqui uma última oportunidade para o Liverpool. Bem jogado por Iana Daniels, pode ir para o remate Iana Daniels, o pontapé sai ao lado. Grande oportunidade para Iana Daniels. Garantir a vitória das Reds. Caligaris vai atrasar para Katarzyna Kidrzynek e cá está o apito final, empate. Um golo entre Paris Saint-Germain e Liverpool. Paris Saint-Germain esteve em para o primeiro penalti. É para o Liverpool e para a capitã Missy Kearns. Remate e vai ao lado. A falhar Missy Kearns. E agora é a equipa francesa. Tunkara. O remate de Tunkara e impecável. Está na frente o Paris Saint-Germain. Garde.
Jogadora dinamarquesa parte para a bola, o remate e também não se fez ao lance. É na vitória, o remate e bola na trave. Fica tudo empatado. Parte para a bola e ao lado. Penalti muito parecido ao primeiro. O remate, defesa de Rachel Laws. Parece que vamos ter aqui uma para esta temporada. Parte para a bola de Jenna Clark com o remate, defesa de Katarzyna Kidrzynek. Parte para a bola Corbin Albert e marca, muito bem marcado este penalti. Parte para a bola Iana Daniels e falha, defesa de Katarzyna Kidrzynek e está resolvido. Segue em frente o Paris Saint-Germain. Fica aqui a festa francesa depois desta defesa de Katarzyna Kidrzynek. Triunfo por 2-1 no desempate para penaltis, depois de uma igualdade a um golo entre Paris Saint-Germain e Liverpool. Liverpool e Atlético Madrid vão jogar pelo terceiro e pelo quarto lugar, mas a final é para acompanhar na Sport TV e será entre o Paris Saint-Germain e o Milan. Espero que tenha gostado, já sabe. Continua a acompanhar esta competição nos canais Sport TV. Na próxima quinta-feira vamos transmitir em direto a final entre Paris Saint-Germain e Milan. Obrigado por ter estado desse lado. Até uma próxima oportunidade.